Olá, você! Seja muito bem-vindo, amado ouvinte. Você gostaria de receber um livro digital em PDF com as principais receitas naturais do meu canal? E melhor ainda, totalmente grátis? Então você está no lugar certo. Eu sou o Bruno Souza, desejo tudo de bom para você e que todos os seus objetivos se realizem conforme você idealizou. O livro de receitas naturais contém as principais receitas do canal que ajudam a tratar vários problemas, como gordura no fígado, pedra nos rins, calo nos pés, colesterol, diabetes, diarreia, dor no joelho, insônia, infecção urinária e muito mais outros problemas. Para você ganhar o seu livro digital de receitas natural, basta seguir três passos bem simples. Número 1. Se você não é inscrito, inscreva-se no nosso canal. É fácil, rápido e não custa nada. Número 2. Dê um like neste vídeo. E número 3. Acesse o link na descrição do vídeo e informe no formulário a seguir seu nome e seu melhor e-mail, para que assim possa enviar para você o livro digital de receitas naturais. Portanto, não perca tempo. Inscreva-se no canal se você ainda não é inscrito, dê o like e acesse o link na descrição do vídeo. Um forte abraço e até o próximo vídeo.